Nós estamos aqui, cara, do mapa, perto dessa colina aqui, dessa graça aqui também. Então vamos gastar uma pedra de chave e não sei o que, espada de chave. Ah, esqueci o nome. Ah, o quebro também, tá na minha frente. Espada de pedra. Vamos lá, botar o escudinho aqui. Oi, tudo bem com você? Amontoado de pedras. Vamos usar o lampião. Inclusive, né? Lampião já tem ali, ó, um acesso ali. Acabamos de ver um acesso. Já tenho no canal como pegar o lampião, tá? Os cards aí. Vamos ver qual que é o nome aqui do lugar. Aqui chama Antigo Túnel Altos. Ah, normalmente esses itens também, desse. Nossa, é mole, lero. Tem alguma coisa aqui embaixo? Não, mas já vamos deixar o elevador aqui, né? Vamos pra guerra. Esse cara é muito forte, velho. Ele é ideal. Vou ter que eliminar eles assim, ó. Ainda foi um cachorro rombado ainda de brinde. Tô com 41 mil XP, velho. Se eu falecer aqui, vai ser mó paia. Pegou uma pedra de forja, 5. Ah, beleza. Vamos por esse caminho primeiro. Ó, tem um cara dormindo aqui. Oi, com licença. Ah, eu tô conseguindo dar kill neles, velho. Tô muito forte, toma, hein. Tô me sentindo forte pela primeira vez nesse jogo. Eu sempre me senti fraco e tal. Nossa, eu pensei que ia explodir. Me lembrei de Donkey Kong agora. Oi, gente, tudo bem? Cachorrinhos. Ó, pegamos mais um talismã elétrico de Aco. Ok. Aumenta a negação de dano elétrico, né? Pra você potencializar aí. Contra dano elétrico. Pra aquele dragão rombado que eu morri no início da live. Elétrico, muito estiloso. Mas muito rombado, que tava me dando kill. Ah, vamos ver aqui. Bom que eles não param de trabalhar, né? Eles são muito comprometidos. Uma pedra de forja. Pegamos uma runinha. Vandalizamos um pouquinho aqui. Ok, a parte superior nós já embolou tudo aqui. Ninguém ouviu aí embaixo não, né? Tem alguém aqui embaixo? Ai, tem um carinha ali, velho. Aqui no cantinho. Tem vários carinhas. Esses carinhas de espada é foda. Ah, esse aqui tem uma espada mais foda. Então vamos na espada mais foda. Ih, tem dois de espada foda. É dois. Gasto toda a minha mana, mas vocês não vão chegar perto de mim não, cara. Pronto, vocês podiam deixar algum equipamento pra mim, né? Vocês é mó estiloso. Pegamos mais uma forja. Oi, cachorro.
Pegamos aqui, o que, que a gente tem aqui? Ó, pegamos um martelo de troll. Ai, vamos ver como é esse martelo de troll. Olha, ele é mais forte do que uma espada, que é mais 7, sei lá. Ó, habilidade, rugido do troll, olha para o horizonte, dá um grito intenso, gerando poderosa onda de choque que empurra para trás os inimigos ao redor. Prossiga com um ataque forte. Ah, sim, a gente acabou de pegar essa cinza aí, ó. Pô, mas é estilosa, hein? Ah, quer ver, ó. Cara, só empurra, né? Ah, vamos usar esse martelão aqui, então. Ai, causa dano de fogo ainda. Deixa eu ver aqui. Ela causa dano de fogo. Ó, top, hein? Crítico no máximo. Gostei, hein? Só tô pesado, mas... Vamos curtir um pouquinho aqui. Ah, já é o boss, então acabou, né? Acabou o martelo, vamos agora brincar sério, né? Então a gente já bebe aquele suquinho. A gente já vai beber aquele elixir. Vamos fazer aquela invocação. Bebemos mais um suquinho. Ah, você de novo, cara? Chega aí, então, escavador. Nossa, que dano é esse que eu causei nele? Vamos usar duas espadas aqui, então. Acho que ele só toma ataque carregado. E foi. É, foi... Passa até demais, na verdade. E ganhamos também mais uma clava imensa. Vamos ver como é que é essa clava imensa. Pô, ganhamos três equipamentos aqui, hein? Clava imensa também é bem forte. Terra dourada. Enfia uma arma no chão e em seguida reúne força para liberar uma explosão de energia sagrada que se junta e forma dardos dourados. Prossiga com ataque forte para usar a arma em um golpe em um arco. Ah, parece quase a mesma coisa. Nossa, mas estiloso, hein? Caramba, gostei. Vamos usar isso aqui no inimigo, cara. A gente vai pra testar nas lesmas. Ah, top, velho, ó. Você pode usar de longe. Já faz umas magias. E se usar de perto, na hora que explode, causa muito mais dano. E você pode dar uma sequência também. Ele voltar com ataque ainda, né? Ah, interessante, interessante. Gostei, velho. Gostei.